Uh, mandado de prisão cumprido, mais um mandado de prisão cumprido aqui na cidade de Matão. Segundo consta em boletim de ocorrência, a equipe policial com os cabos Roberto e Rolac, essa equipe recebeu solicitação do Fórum de Matão para execu execução de um mandado de prisão contra um eletricista de 50 anos, morador do Jardim Popular. Informações davam conta que o indivíduo estava lá no residencial Monte Carlo, embora fosse morador do Popular. A equipe policial abordou o homem que foi encaminhado ao plantão policial. Contra ele havia mandado de prisão expedido pelo Dr. Ricardo Domingos Rinhel, com base no artigo 180 do Código Penal, que seria receptação. Ele está condenado à pena de um ano e dois meses em prisão, em regime semiaberto, mas foi conduzido à cadeia pública de Santa Ernestina até que se resolva essa pendência com a justiça. Essas eram as principais informações de hoje da Polícia Militar aqui na nossa revista eletrônica de todas as manhãs, o nosso bom dia, orão.